iniziare se sei, ma vedrà che do it, non consigo, però voi tentando, un poco come hai fatto qui, non consigli la prima, la seconda, la terza, va bene. E che vai a essere? Cantare, ma questo prato. No, per favore non dire. Paolo. Questo è un momento pratico, bueno, sono smunchos, vamos tentando, ok? Después de este momento teórico, momento pratico. Okay. Hacemos una rodilla, una roda, así como está, así que, traductora. Can you come here, please? From here. Yes, and you there. Yes. So, la idea. Un aplauso de palmas, ¿no? La idea es como pensando en juegos, like games for presentation stuff. So we don't know nothing about the moves, don't know each other. So la idea un poco como los pies a la largura de los hombros, no? Los brazos soltos, así. Podemos hacer un poco shake, no? Así, shake a little bit, shake a little bit, así. Oh, contrair un poco, espreguiçar. Bueno, ¿no? 5 minutos, ¿no? Ya pasaron 5 minutos, ¿no? Después. Si la idea es la mirada es importante. Pensando que no, que tenemos una máscara, bueno, tenemos una máscara, pero es una máscara con, así. Entonces, cuando nos miramos, when you watch each other, no look in the eyes like this, you know? Or she can look at me like this, but all the face. Mm-hmm. You know, so all the time is the face, and if you can do it with body, not like, well, you know, cuando la gente por la mañana, entonces, buenos días, hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? La mirada, siempre la mirada. Como si nosotros tenemos una máscara, por favor, si no entendéis, hacemos un sinal y yo repito. Está bien, en la lengua necesaria, porque poliglota. Allora, son un juego de la presentación. Son un poco soltos, sí, sí, soltos, ¿no? Siempre. Porque los niños siempre así, y las chicas así. Y los míos, muchos son las niñas gypsies. Oh, cansado, Paulo, cansado. Y perto, oh, no. Entonces la idea es siempre, no, así un poco, no rígido, pero así. Entonces, es un ejercicio de apresentación. Todos me mirando. Nosotros vamos a jugar un poco como you're going to play like actor and audience and public. So you're going to be each other, public and actors. So one of you is an actor, me and we are public, and turn. So it's very democratic stuff. Mucho democrático. Todos me mirando. Con los brazos soltos. Mirando con la, como mencionado, con la cara me mirando, así, sí, mirando, y es importante, como si fuese un ángulo recto, ¿sabes? Pero, lo cuerpo es importante, la mirada así, mirando siempre, ¿eh? ¿Sí? Siempre muy, muy relajados, como contra ellos, ¿no? Solta los sonidos, solta, Sí, soltos, mirando, y voy a introducir mi nombre. Paulo. Y miramos todos para ella, porque yo, que ha sido la actor, le pasé la información. Y ahora es ella que tiene toda la atención. Y José, perdón. Y vamos otros siempre mirando, porque es una cosa que los niños hacen, se hacen. E depois, não, sempre mirando. Então, é difícil um pouco, é muito difícil for the kids, because all the time they do it, and after, so you must insist to be there. José. La palma! No, la palma con el nome. José.
Cristina. Ana. Juliet. Melissa. Andor. Ana Cris. Judith. Monster. Jesús. Santi. Álvaro. Rosa. Victoria. Bueno. E complicamo. Vieni a Vittoria, mi dà letto la palma. La palma, amico. Apo, I am? Yes, please. Vittoria. And instead to do that, I do it too. Palm. So, si cambia lo ritmo. Cinque, no? Si cambia. In questo momento sono stato un po' drammatico, colpa mia, è tutto un po'. No, non è solo, no? Ta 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 il nome? Si ricorda il nome, no? Ta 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 ta, due spalle, volta per atrás. Ma noi sempre seguendo. Everybody, all the time, look. Because after you're gonna change. So, it's necessary to be all the time looking, no? So, when you want to do two, give me up. It's like, it's not do it like and do it now, it's the same. So you're gonna change, you give the clap and you do two and go over there. And you say the name again? And say your name. Okay. Your personal name, not your name, but your personal name. Not the name of a girl, your personal name. So who wants King Kerry? Marta. Buena Marta, perfecto, pero... Sì, claro, te lo sei grande. Prima, antes de comenzar, pues la manita puede ser la derecha o la izquierda, ¿no? Sí, no, no, sí, ya. La manifi, como la manifi. Y toda la gente lo mira, y siente que toda la gente está mirando, y después para empezar es una palma. Para la izquierda, a la derecha. Se passa para a esquerda, dois pontos. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ai, meu Deus, não, não, tranquila, tranquila. Estamos todos olhando, te mirando. Para a esquerda ou a derecha, sim. Ah, não passa nada, não? Sim, como queres. Para ali, une, para ali. Sim, vale. Marta, Paula. Marta. Não, e para continuar, não. Perfeito, perfeito. Sì, va. Venga, va. Va, ora io vengo con te. Paola. No, Paola. Perfetto. Perfetto, quello. Paola. Quello è il tuo nome. Vale, ora. Sì, ora sì. Tranquillo. Venga, va. Tranquillo, los pesitos, la altura dos hombros, brazos. So it's a name everybody knows. It's change of beat. So everybody, si chiama Z. So l'idea, facciamo una volta, facciamo un tour solamente con Z. Per los portoghesi che llegaron in ritardo. Però la idea è sempre ricevendo la informazione con la maschera, ok? Olhano se è la mia idea e passano.
Ou seja, sempre olhando para a pessoa, vos manda a informação com uma palma e depois passam para a pessoa do lado. Mas sempre olhando, recebem a informação e depois passam a informação. E vamos estar sempre a seguir quem tem o centro da ação, ou seja, quem tem a palma. Dúvidas? Portugal. Crianças, mas pronto, filosóficas, não é? Sim. Pronto, então vamos continuar. Continuamos. Vou, Zico, agora faço, não é o vosso nome, é Zico, ok? O ritmo, malta, é Zico, Zico. O ritmo é rápido. No ar, não tirai do palma, sempre na volta, Zico. Passando e todo o grupo mirando. Zico. Zico. Perfeito, perfeito. A ideia é isso. A ideia é sempre Zico, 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 batendo na palma, ok? Ok. Vale? Pronto. Somos todos da família Zico. Conta-lhe a Zico. Você é da família Zico. O apelido Zico é Zico. Ok. Vou inventar. Me miram todos. Sim, claro. Descontrei. Sempre descontrei. Tudo bem. Cheque. Sim, todos mirando. Sim. Zico. Sempre mirando. Mais ou menos português. Mais ou menos. Qual português? Não sei. Sim, isso é importante, a ideia é como se recebendo a informação, não antecipar, recebem a informação e depois passam. Não a ser assim, me manda o teu zip, me manda o teu zip. Zip, não, recebem a informação é como um cagagésimo de segundo, um segundito. Se recebem a informação e fazem, ok? Agora é complicado, não conhecem o jogo, os casitos, as largura dos ombros, cheque, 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 cheque. Podemos trocar, caminhamos de lugar rapidamente. Para dar movimento para a câmara, não vamos. Ela para tudo se move. E agora trocamos um pouquinho. Entramos um pouco, you're gonna start a little bit more difficult, ok? So, I'm gonna play this. When the people are in your left, la izquierda y la derecha. Algunas veces es difícil para los bambinos, ¿no? La izquierda, la derecha, bueno. Picons, vas a ver dibujo y explico. ¿Quién está? Me aparece. ¿Quién está a vuestro lado? ¿Quién está a mi lado? Ella y ella. Todos têm alguém ao lado, não? São os zips. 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 São todos zips. Quem está diretamente à esquerda e à direita de você é zip. Dúvidas? Não. É da família do zip. Pero, e altri, os outros? Não. São zap. Vale? Mira, vou dar um exemplo. Abrimos um pouquinho mais. Corre um pouco as cadeiritas um pouco para trás. Abrimos um bocadinho, sim, para dar espaço. Eu vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo. Me manda o zip. Zip. Para ela, que aço? Zip ou zap? Zip. Mus, não? É musé? Sim. Então me manda tudo isso. Sim. E para ela? Zap. Uau. Yeah. Pero, ha entendido? Sim. Ok, voi? Sim. Dime também para ti, zap. Voi pensar. I'm gonna start. You understand, ok? Sim. So, yes, so the people are in your left side and right side, they are Z. Okay. The other people, they are Z. So if you want, if somebody give you a Z, if you want to the people for this side, only Z, Z. Yeah. And another one, they are Z. Exactly. So this idea we start in the beginning to look every time for the people, and this is a way to look directly. Not to look like this. So give the energy with the body. No? All the time. So it's important. It's like, you know, like give a hurry. Or like, no, it's not. If you are. Sim. So estou aqui. E digo, e vou mandar para Olga. Olga, põe um gratito no ar. Por favor, os dois, bien. Se manda para Olga, me manda tu zip. Zip.
Se manda para o órgão, não posso dizer Zap. Se não Zap, fica tipo, morreu ali, não? Tem que ser Zap, não? Como é com energia. Bueno. Vamos começar. Vamos começar. Vou começar. Estou um pouco nervoso, me perdoa, mas por favor. Vamos começar? Mirando, todos me mirando. Zap! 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 Ok. Perfeito. Isto é bueno, isto é bueno. Ricky Maciela. E na verdade, quem não mirava? Pero, não importa, não importa. Por quê? Portugal está do bem. Está muito bem, não? É de Portugal, não? Se nota, se nota. Sim. Porque a ideia, me manda tu zap. Se há a dúvida, se há doubt, dúvida, não podemos estar... Por favor. Alô? Estás aí? Não mandaste para mim? Não mandaste... Não. Alguém reage. Se há dois, um para, se reage. Porque estamos trabalhando ação e reação. Ação e reação, não é? Ação... Porque como eu disse, vai aqui ao cérebro... Não. Ação e reação. No corpo trabalhando. Bem, dúvidas? Dúvidas? Não. Sim, dúvidas. Are you ready? Yes. Yeah? Empezamos a ir mais lento, não? Para seguir o jogo. Despacio. Ok, empezamos? Sim. Mira. Zip. Zip. Zap. Retorna, só funciona somente com o zip, funciona sempre com o zip. Okay. Zip, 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 para andar, se recordam das duas planitas? Sim. Agora é com o boing, com a esquerda. A energia vem com a direita e a esquerda. Se vem pela esquerda, a direita. Não digo se visto os bambinos, mas para os outros. Não se olvidam sempre. Mas a ideia é esta: vem na esquerda e tomo. Uma raquete, não? Chop, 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 ok? Então temos zip. Em inglês. Right, left. Yes, you understand it. Yeah. So, the ideas go, when you go from the other side, is opposite arm all the time. Like you have play tennis, like, you know? For this side, you do legs. For this side, another arm. And okay. What does it do? You say boing. Boing. The same person. Yeah. Yes. But you only work with zip. So your zip, you only work with zip. So your zip or left side or right side, the person are left or right. Only zip. The zap don't have. You cannot do that. Okay, gonna further, okay? Start it? Okay. Zap! Zip. Zap! Zap! Zip, zap. Zip. Zap. Zap. Continue. Okay. Zap. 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 Zip. Zap. So, give me your zap. Zap! Okay. Go back. Zap is three boing. For the same person, okay? Give me your zap. Zap! Three boing. Return. Come back to her. Okay. Give me your zip. Boing. Back to her. So, we have... Temos zipi. Zipi. Para voltar, para retornar, é o... Boing. Temos o zap. Para retornar... Three boys. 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 Three boys.
point. Três pontos. Bacalhau com nata, cozinha portuguesa, ternera com batata frita, se marca um e se joga. Porque é importante, ou seja, um pode inventar, em vez de dizer zapis, você pode dizer ternera com batata. Ternera com batata frita. Ele responde, imaginando, responde bacalhau com nata. Pelo ritmo é zip, zap, zap, triboing, boing, o ritmo é o mesmo. Pelos dias podem criar pratos, ou sobremesas, ou filhos, bueno. Como é que é isso? Mas estamos jogando, fazemos mais uma voltita, porque é importante para a despesa da segunda parte. Bueno? Ok, fazemos quem quer começar. Então põe todos os bracitos no ar, que é difícil de escolher. Quem quer começar? Bem, né? Não? Boi, boi, boi. Triboing! Zap! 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 Ok, ok. Zap! Zap! Zip! Boing! Boing, boa, boa, boa! Isso mesmo, isso mesmo. Sim! Right!
Boing! Sip! Boing! Boing! Si vede? É assim, se pede é complicado. Pede por, por exemplo, manda por o zip, manda tu zip. Depois se você é tipo com, de uma forma sensual. Manda. Acho a... Está na casa. Está aqui. Por exemplo, se asa, só funciona com o zip. Vem o zip, faz de uma forma sensual. Experimentamos, ó. Quero mirar a forma sensual que faz. E fazem. Só funciona com o zip. Saltou na casa. É como saltar. Vê o zip, no que está à la esquerda da forma sensual, não faz nada. E depois vem para aqui. E aqui foi assim. O boing, as asi boing, vem para aqui. Se as zip, se as... Achoá, salto na casa, foi dar ser zap. It jumps from side to side. Yes, yeah. Like the side of the zip. Okay. Zip came from one side, give it to you. It's for the left or right. You do it. Okay. So we're going to do the ashwa style. Depending on the zip. Depending on the energy of the zip. Zip from this side, continue assim. Solo funciona? Não funciona. Pode ser também, pode ser sim. Não se corre. Mas tem que haver um movimento. Movimento sexy. Para como é? O movimento sexy dentro de vocês. Pronto, soltos, braços soltos. Ok, pronto. Uma memória, uma fotografia, não sei. Procure essa memória um pouco Stanislavskiana de lá. Um, dois, três. Não. Achoá sensual. Super. Todos. Eu miro, porque eu sou lindo. Eu sou no... No personagem. E ela como está gravando... Pronto, a menina, vai. Um, dois, achoá. Um, dois, três. Continuando, fazemos uma voltita rápida. O achoá funciona com o zip. Ok? Ok, vou começar com o achoá. Give me to zip, traz tua entrada. Zip. Achoá, saltou na casa. Achoá. Achoá. Não! Pela parte sensual, perfeita. Só funciona com o zip. Estamos todos nos mirando. Oh, perdona. Não. Stop. Vem lá a mãozita no ar. Braço no ar. Tu, no, estamos todos mirando. Porque ela pode passar, isto é importante. Estamos todos jogando, pode passar o zap a qualquer um. Can give her zap o zip. Everybody look at her, you know? It's important. So, rather look at her, just accept. So, start, interpret. Sip. Sap. Sip. Assuma. Sip. What? No, why not? Sap. Sip. Don't pass. No. Sip. Es tu. Sap. What? Assuma. No! Sim.
Señora Paula, deje de jugar, que no hago más que mover la cámara por el pelo. Children have, and kids have this moment, like we have this rhythm, you know, ter o seu próprio ritmo personal, que é justíssimo. Pero queremos continuar a criar um ritmo de grupo. Então, é um pouco como a dinâmica de grupo, estamos a criar algo de grupo. Bom, passando adelante, vamos complicar um pouco mais. Entramos na ideia da história. A história se vai contar em zap. Entendes? Ou seja, se vai contar assim, exato. A ideia é contar a história de uma forma frontal, ou seja, mirando, isso é importante, guardando, mirando sempre no público. Não mirar assim, ou não, mirando sempre alguma pessoa do público. Uma, ou podemos passar a mirada para outra, mas não aquela coisa que pensa, eu estou pensando como se o pensamento estivesse ali, não é? Um pouco na ideia teatral. Meninos. Só acabando uma frase. A ideia teatral que estás pensando, um pouco como um gesto teatral, um clichê teatral. Estás pensando, o ator assim, estou pensando. E não é? Nunca encontrei alguém, por favor, a que horas passa no bus 24? A pessoa, não sei, não. É algo sempre mirando o público. A ideia é all the time look someone of the audience in front of you. Ok? Like you have a mask, someone in front of you. Not look, no, look. Every time. You can change the look for another person, the story, but all the time look someone. Look, eyes contact. Eyes contact all the time, ok? Any doubt? No? Ok. Gonna start. So the idea is, I'm going to start the story, very simple. The difficulty here, because we are a very international group. Yeah. We are the Muse International, yes? Yeah. So the idea is going to be very simple, the idea. You can speak our language, like English, if you can do it, or Spanish. But if you don't understand, don't intellectualize. Not stop, never stop. Because this idea is like... It's an intellectual point of view. The people say,
again, understand what you said before. No, go further. Like goes in, goes up. Never stop the game. Okay, understand? You entendeste? Mesmo se ela me passou o zip, a história, eu não entendi muito bem, pero sigo. Pego na frase, pego na ideia, pego no gesto, pego algo. É como estão escrevendo um script de um filme. Se a história está entregue com duas personagens, pode aparecer uma terceira personagem, ou posso cambiar do narrador, que está omnisciente, omnipresente, contando a história, passando pelo discurso direto. Por exemplo, o coelho, o conejo, conejo fugia de la raposa, por exemplo. E le passa a história assim, e depois o conejo ha dicho, ou a raposa ha dicho, ou chegou o javali que ha dicho. Podemos pôr elementos, ok? Não temos que infantilizar a história, podemos passar. É um pouco difícil, porque somos muitos, mas tentamos fazer uma voltita, como, ok? Tentamos fazer uma voltita com a história. You understand? A ideia é só, put something very difficult, but let's go try to make it around. The story all the time going zip. All the time going zip, but the eye contact is in zap. You understand? Okay? All the time you look, all the time everybody look for the person who have the story, and the person after pass the story for this person, everybody look for that person, look. Another thing you're going to do in the artificial point of view is imitate the gestos. Os gestos, lo imitamos. Quem está contando a história, a mesma coisa, estamos sempre imitando os gestos. Não a conversa, não o que está falando, pero os gestos. Bien? Vamos fazer assim, pero a história se pode fazer assim. Ou seja, eu posso estar a contar a história e decido que é você que vai contar a história e te faço. E elas, você, e, ok? Mas agora tentamos fazer uma assim, sem princípio. Bueno? Tentamos? Conseguimos? Não sei. Pero tentamos. Pero provemos. Bueno. A história se passa na idade do hielo. Isso da idade do hielo não significa absolutamente nada. Por um motivo. Sim, faz frio. A ideia que eu trabalho com os ninhos, não quero que hablem do Pedro, do Manela, histórias particulares, não da escola, não quero. Não é um pouco um trabalho de terapia. É por a imaginação como um músculo a funcionar. A imaginação, you know, and the body start to thinking about another things, you know, not all the time. Because they have old, sometimes they all speak this kind of joke. No? For Mariana, Madalena, e aparece uma personagem que se chama Pedro, que é um amigo, ou não. É sempre outro espaço, um espaço criativo, inventado, que estamos inventando o espaço. Bem? Empezamos? Sim. Estou um pouco nervoso, não? Pero o mais simples é pensar a história, depois se passa, se resolve, não? Todos imitam? Sim. Sim. E os pezitos separam os gordos ombros, os imitam os gestos, tá? Sempre. Não sei o que é uma. Mas a história se passa na idade do hielo. Havia muito hielo. Ice, you know, understand? Ice, no? And one day, something happens. Um dia, uma coisa aconteceu. Público? Sempre? Sim. La luna era um pedacito de hielo que se havia ido. Como? Miramos. Se havia ido com um viento fugaz que la hizo volar e volar. Oh, my God! Mira, estaban haciendo un fuego.
había un esquimal pequeñito y estaba esperando a salir de la fila. ¿Pasa? La cueva era toda de hielo y el fuego en la puerta impedía al esquimal que saliera. Estaba atrapado dentro de la cueva. Y esperaba que sus amigos vinieran a salvarle. Público, público, mira, público, público. Entonces, decidió pedir un globo. Público. Bueno, hacía globo. Público. Entonces el esquimal saltó por encima del fuego. And when he found himself in the middle of the fire, he started to shiver. So he wanted to blow the fire even more. And even more. More! But still he was shivering. Con papá. Es muy...
mono estaba hablando y me decía que me había esta vez. ¿Qué, mamá? ¿Qué me calito? Vamos, me calito. Me calera, porque mamá, ¿qué hacer? Y una gran angustia. Y de repente lo miró, una cerveza, oh, Luna, pasa con la... A ver. Andò la cerveza, io non trago tutta la cerveza. Un po' sentire algo così dentro, molto brutto. Ma infatti, come se fosse lo corpo, stavo si muovendo. Non so se muove la cerveza. Come un vulcano, come... Si Maria, parò, de repente parò. Aprì la bocca. Aprì la bocca. E per terminare la storia, e dissi. Ciao. So you must do some artificial point of view all the time. Look the audience. Even if I talk with her, look the audience and after, because it is in the beginning is good to open the space for the poem. But the audience is there, so you must look there. No. Yeah, there. So all the time working, sempre tomando in conta lo pubblico. Bueno, questa è después las divisiones e tal, è una forma di preparare con, di lavorare con un lavoro, per esempio. Ellas pueden pensar, bueno, quello por aquí o no. Pero nunca, un poco come ha dicho, nunca sempre, perché la nostra idea è un poco sempre así, no? Para tutto e lo che funziona. Funciona más o menos. Es así. No, lo que quiero es que lo cuerpo es más importante de todo, todo conectado, descubriendo. Bueno, me estoy hablando mucho, ¿no? Bueno, entonces seguimos un otro juego. Yo la idea es, lo estamos mirando todos, es importante que nos miremos a todos. Nina del teléfono, automóvil. Vamos, un poco. Lo importante es que nos miremos a todos. Bueno. Bueno, fantástico, fantástico, maravilloso, ¿ah? No, así. Leyes. Leyes, así. Soto, ¿ah? No tengo que decir, bueno, soto. La idea, bueno, vamos. Continuando, desde aquí se podía trabajar unas 7 millones de personas. La idea es, bueno, tenemos las máscaras, pero empezar con las improvisaciones un poco verbales. Un poco como la partitura de un filme, ¿entiendes? Como un script de un filme, de una película, y como haciendo la banda sonora. You're doing the sounds, inventing, creating the sounds. You understand? Okay, so... It's not be realist, not be, non deve essere realtà, però è un pequeño momento di creazione, non è proprio, non è mimica, no, è inventare oggetti e por os oggetti funzionando. Bueno, cominciamo pela fase más, pela primeira fase, che è come, todos nós siamo un poco come scultori, né? Por exemplo, se eu abro un oggetto e faccio, por exemplo, questo oggetto, e se hago así, sei lá, así. Es un ejemplo. Se lá, si hago el objeto y tiene mucho que ver conmigo y paso. Estoy inventando un sonido. Okay? La idea aquí es trabajar la idea de sonido que es importante. No te digas, ah, no, qué sonido es realista. No, inventamos un poco como. Algo muy simple, mas inventamos una partitura, banda sonora. Soundtrack. Yes. Yes. Soundtrack. Okay. So, I'm gonna start. And you're not allowed to repeat, no? È proibito ripetere lo stesso oggetto. Per esempio, stiamo giocando questa idea dei zitti. Perché se comincio qui, después passo la Fatima, tu non puoi ripetere nessun oggetto. È più difficile per gli ultimi, però se passo per qui, è Fatima.
que lo penso repetir. Pero vosotros podéis decidir con un copo de vino y después me pago, ¿eh? Pagale una birra que viene para aquí. Bueno, empezamos, empezamos. Comenzamos, voy a coisas pequeñas, objetos. Por exemplo, se hago, não sei, se hago, agarro um objeto e dou a Fátima, que agarra com as duas manitas, como vocês vão poder presenciar a live, vão mirar a live. Não, não, não estou fazendo o objeto. Fátima, miras, mira. O objeto está aqui. Não, Fátima. Senta, Fátima. Miras, eu vou passar o objeto. Abra as manitas. Hablamos un buen porteñón. Yo, con mucho pone aquí, y ella, como escultor, transforma el objeto, yes. Transforma con las dos manitas, yes. Y después el objeto tiene un sonido y un objeto utilizado. Yeah. Sí. Tienes que explicar. Sí, pues tienes que hacer una cosa utilitaria que los otros tienen que adivinar. Bueno, que transforma em outra coisa. Que agora ha hecho ha sido interessante pela continuidade, que é outra forma de trabalhar isto, que é a continuidade de um objeto que vai tendo uma história comum. Ou seja, se vai transformando em continuidade. Continua, continua. É outra forma de fazer, ou um segundo nível. Sonido,
Pode ser, por exemplo, continua, igual falando, continua. Pode ser um tema musical, por exemplo, definir um tema igual para todos, tema musical. Quando está contando histórias, muitas vezes ela tem que ir três vezes pelo tempo de pensarmos, não é? Pelo tempo intelectual. E depois, faço, e depois, estou pensando, não. Pode ser uma forma, mas a ideia é seguir sempre a história. E isto são pequenos momentos em que estamos não utilizando a palavra, not the words, because sometimes. Some people stay all the time, no, not the body, but all the time, and you can see the body is not in relation with the story and the words, with the words. So the idea is discover, podemos descobrir outras formas. Isso é uma descoberta, é sempre uma descoberta. E nós agora miramos entre nós imensas ideias, não? Porque esse também o trabalho é aceitar e estarmos ação e reação, estamos captando ideias novas, não é? Podemos captar ideias novas, porque estamos formas de comportamento diferentes, ruídos, sonidos diferentes. Bueno, isto pois, se pode aperfeiçoar e trabalhar outras coisas. Pero, quanto a situação, umas ideias de base, que, com algumas ferramentas que se pode depois trabalhar com eles, com os niños e com os grandes, também os bueno, com os grandes, não é? Bueno, muitas gracias e...